Oi, oi, gente, para mais um vídeo no IGTV. E hoje estamos aqui para falar sobre uma frase muito comum na maternidade, mas que, se pararmos para analisar, ela é capacitista. Quando uma pessoa, né, tá vendo uma grávida ou a grávida compartilha que está grávida, que está à espera de um bebê, as pessoas dizem: nossa, tomara que venha perfeito e com saúde. E por que essa frase é ruim? Bom, primeiro porque somos humanos, então ninguém é perfeito. Mas, nesse caso, a perfeição está ligada ao fato de vir sem deficiência. De um corpo sem deficiência, de um corpo padrão, de uma criança padrão. E isso só acontece porque a sociedade ainda enxerga a deficiência como algo ruim, como um fardo, como um problema para a família. E isso só acontece por culpa da sociedade. Se a sociedade fosse inclusiva e acessível, a deficiência não seria algo ruim. A deficiência seria visto como normalidade. Mas isso, infelizmente, não acontece na nossa realidade. E eu acredito que, infelizmente, não acontecerá tão cedo, a não ser que as pessoas realmente mudem e que a gente lute cada dia mais para que isso mude. Que não só pessoas com deficiências, como eu, como outras pessoas, lutem para que isso aconteça, mas que outras pessoas sem deficiência também nos ajudem nessa causa. E aí também tem a outra parte da frase, é que venha com saúde. Mas e se não vir? A falta de saúde, né, por exemplo, com doenças raras, também não torna a vida de uma pessoa triste, uma vítima daquela doença, daquela deficiência. Pelo contrário, podemos ter uma deficiência, uma doença que não tem cura e vivermos como qualquer outra pessoa. A vida é feita de altos e baixos e não é porque uma pessoa tem uma doença ou uma deficiência que aquilo é o centro da vida dela e é algo tão ruim que a impede de viver e conquistar as coisas como outra pessoa. Eu conheço pessoas que possuem doenças raras e muitas vezes incuráveis, como a Lorena, que possui doença de Crohn, e a Luana, que possui fibrose cística, e ambas vivem normalmente. Elas têm sim que passar por mais situações, como por exemplo hospitais, diferente talvez de você, mas isso não as impede de viver, de sair, de namorar, de casar, de ter casa, de ter carro, de conquistar, de estudar. Na verdade, isso faz parte da vida delas, é uma característica apenas, assim como a minha deficiência é uma característica da minha vida. Então, que possamos refletir nessa frase e entender que não é porque alguém possui uma deficiência ou uma doença incurável que a vida dela vai ser ficar dentro de casa, trancada, triste, lamentando. Eu espero que vocês entendam e gostem desse vídeo. Comenta aqui embaixo nos comentários o que você acha dessa frase, se você já ouviu alguém falar, se você discorda da minha opinião, e compartilhe para que mais pessoas saibam sobre esse assunto. É isso, esse foi o vídeo de hoje. Um beijo e até o próximo vídeo.